impacto aí para esse elenco? Bom, triste pela derrota, né? A gente queria deixar os 3 pontos aqui em casa, mas ainda que a gente está precisando de pontos. Mas consciente que a gente tem que melhorar muito, né, no Campeonato Brasileiro. Na Sul-Americana a gente está bem, já está classificado nas oitavas, mas são torneios diferentes, né? A gente sabe da complicado que é o Campeonato Brasileiro, então tem tempo ainda para melhorar. Eu sei que a gente começou mal, a gente começou negativamente, mas tem tempo para melhorar e tomara que a gente melhore nessa parada de data FIFA para conseguir as vitórias que a gente precisa de pontos. Um jogo diferente pelo fato de ter o seu irmão do outro lado. Como é que foi isso para você? É diferente, né? A primeira vez que a gente se enfrenta é diferente. Até para a família é estranha, né? Sempre jogando junto pela seleção, São Lourenço, no Cerro Porteño também. Mas uma linda história que a gente pode contar, né? A gente hoje disputou um jogo oficial jogando em contra, né? Eu pelo Corinthians, jogando pelo Botafogo, dois times importantes aqui no Brasil. Infelizmente eu saí derrotado, mas tem ida e volta, né? Até falei para ele que tem ida e volta. Ele falou que você tem que pagar um jantar, lá, um almoço, alguma coisa. A gente tinha combinado isso. E eu estou viajando para o Paraguai agora para me apresentar com a seleção. E ele também tem folga, né? E a gente vai comer o churrasco e eu tenho que pagar. Romero, ao seu ver, por que o Corinthians na Sul-Americana sobra e no Campeonato Brasileiro parece que ainda não se encontrou dentro de campo? Como falei, né? São torneios diferentes. Todo mundo sabe da qualidade do Corinthians jogando aqui em casa. Os times internacionais sabem que aqui são complicados. Mas no Campeonato Brasileiro é mais competitivo, no sentido de que todo mundo se conhece. O Botafogo conhece o Corinthians, como que joga, mas a gente também tem que melhorar. A gente está no Campeonato Brasileiro, está deixando de fazer muita coisa que a gente na Sul-Americana está fazendo, né? A intensidade que a gente coloca na Sul-Americana tem que colocar também no Campeonato Brasileiro para sair com a vitória. Hoje a gente tentou, até teve chance de fazer o gol, mas contra um rival difícil, né? Bem treinado também, é mais complicado. Mas tem tempo, como falei, de treinar, de melhorar. Tomara que nessa parada a gente melhore. Você entrou, o Carlos Miguel passou a faixa de capitão para você ali. Hoje você se vê nessa posição de novo líder aí da equipe do Corinthians, por isso vem passando por essa reformulação com perda de Cássio, Paulinho? Cara, como você falou, a gente viveu uma reformulação muito grande, né, do clube desde o ano passado já, né, com a saída de muitos líderes. E hoje em dia, por tempo de clube também, o Fagner, eu sou capitão, por tempo de clube também eu sou o mais velho do elenco também, no sentido de antiguidade, antiguidade aqui dentro do clube. Então, é por isso acho que o Carlos Miguel, depois do quando entrei no jogo, ele passou para mim. Mas aqui não, tem que ter líder, mas aqui é todo mundo. Aqui é um time, um elenco, todo mundo tem que saber que a importância dessa camisa, né, do peso dessa camisa. Então, a gente vai tentar melhorar nesses dias de treino, de parada, para começar a ganhar e sair dessa zona perigosa que a gente está. A gente pode explicar melhor para o torcedor? Está se tornando até repetitivo, o Corinthians tem oportunidades, o Corinthians consegue algumas chances claras e não converte em gol. Atacante, o que isso significa? Como que muda isso no treinamento ou no jogo? Cara, são situações dentro do jogo, né? É verdade, a gente precisa melhorar a efetividade nossa no ataque. Mas na Sul-Americana a gente fez, acho que mais 12 de gol, saldo de gol de 12 gols. Então, só no Campeonato Brasileiro acho que a gente precisa melhorar enquanto é isso. Mas como falei, é a nossa responsabilidade, nosso atacante, a gente sabe disso que às vezes só tem uma chance de gol, a gente tem que fazer. No Campeonato Brasileiro, que é mais competitivo, mais difícil de fazer o gol, a gente, na primeira chance que a gente tiver, tem que fazer o gol. Acho que isso falou o Antônio, né, que até falou pra gente também, que quando a gente tem que matar o jogo. E a gente vai tentar melhorar isso já
na parada aí a gente vai treinar quanto a isso para melhorar. Romero, você mais uma vez à disposição, né? O Coronado foi titular nas últimas duas partidas. Como é que você enxerga essa briga pela posição titular, principalmente aí nessa parte do ataque? Muito bom, né? O Coronado entrou no jogo passado, entrou muito bem, até foi o melhor jogador em campo. Mas todo mundo querer jogar, isso é importante. Ele não estava tendo muita chance de jogar, né? E demonstrou a qualidade dele. E é muito importante para a gente somar esses tipos de jogadores, né? Jogador diferente, jogador com muita qualidade. E quem se beneficia enquanto é isso é o Corinthians. Então, eu estou sempre à disposição, como sempre falo nas entrevistas. E quem decide aí é o Antônio. Agora vou ficar um mês fora do clube, né, por causa da seleção. Mas quem estiver jogando aí, eu sei que vai fazer o melhor dele para que o Corinthians consiga as vitórias. E dizer para a torcida do Corinthians que hoje lotou a Neoquímica Arena e viu o time perder hoje. Cara, não tem nada que falar. A torcida sempre lota, é diferente. Jogando aqui em casa, jogando fora, sempre apoia, sempre deixa o apoio deles. Então, quem está devendo é a gente, né? Hoje a gente não conseguiu essa alegria para eles, deixar eles felizes. Mas tomara que nos próximos jogos a gente consiga a vitória para sair da situação perigosa que a gente está. Você viu algumas joias do Corinthians já surgirem aqui, né? E agora a vez do Wesley, muito sondado, badalado. Como tem sido essa conversa com ele? Quanto às sondagens, quanto ao momento dele para não subir para a cabeça? Cara, conheço ele desde muito pequeno, né? A gente acompanha muito a base do Corinthians, né? Eu pessoalmente gosto de acompanhar muito. Então, ele tem melhorado muito, muito, muito. E tem uma qualidade diferente a tudo, né? A todos os jogadores que eu vi passar aqui pelo Corinthians. E tomara que ele consiga se manter com a cabeça boa até sair daqui, né? Porque tem um potencial muito grande, tem um potencial diferente, como falei, a todos. Mas depende dele ser um jogador diferente mesmo aonde ele vai. Então, como falei, sempre falo para ele também que ele tem muita qualidade, tem muita coisa ainda para melhorar, mas hoje é o nosso atacante, é o nosso jogador importante dentro do elenco e tomara que a gente continue com ele ainda. A gente hoje na zona do rebaixamento preocupa, já preocupa o elenco, preocupa você. E qual que você acha que é a briga do Corinthians hoje no Campeonato Brasileiro? Cara, a gente sabe que começou muito mal no Campeonato Brasileiro, mas tem tempo ainda, né? Só que a gente tem que melhorar o quanto antes, não deixar passar como a gente deixou passar o ano passado. Isso aí não tem que acontecer de novo, porque um time grande como o Corinthians não tem que brigar para não cair sempre. A gente está acostumado a outra coisa, né? A gente está acostumado a brigar para ser campeão, para classificar Libertadores, então é diferente também quando a gente começa assim, começa a preocupar um pouco, mas sabe que a gente está, aonde a gente está errando, já aconteceu ano passado, então a gente fala isso dentro do elenco, que não, a gente está a tempo, mas tem que deixar deixar passar o tempo para melhorar, e a gente está, como falei, a tempo ainda. E tomara que nos próximos jogos a gente, com essa parada de data FIFA, né, a gente melhore para sair da zona. O Romero, qual futebol condiz mais com a atual realidade do Corinthians? O futebol desempenhado no Campeonato Brasileiro ou o futebol desempenhado na Copa do Brasil, na Sul-Americana? Não, como falei, no Campeonato Brasileiro é diferente, né? É diferente a outras competições. Sempre falei que mais competitivo, todo mundo se conhece. O Botafogo vem jogar aqui igual, né? Todo mundo vem aqui e a gente, quando sai de fora, também vai para ganhar. Então, o campeonato é diferente. Nos outros campeonatos também são mais diferentes por causa dos times internacionais, né? Às vezes a gente respeita mais o Corinthians aqui jogando aqui no Brasil. Então, por causa disso, a gente não tem que confundir. A gente tem que saber que são jogos diferentes e no Campeonato Brasileiro, onde a gente está devendo, a gente tem que melhorar muito.